Lembra quando nós vimos lá morar aqui? Lembro, Bira, mas isso já tem muito tempo. A gente nem era casado ainda, né? Você sabe que eu te amo ainda, não sabe, Carmen? Bira, ó, presta atenção. Eu quero muito te ajudar, muito. Mas você tem que querer se ajudar também. Você não pode ficar se enganando. Se você se internasse numa clínica, sei, duas, três, um mês que fosse, isso ia te fazer tão bem. Você ia ficar curado, Bira. Por que você não tenta? Por que você não experimenta isso? Gente, eu me interno. Eu prometo a você que eu me interno. Mas desde que você volte pra mim, ok? Não, Bira, não. Não, você tem que querer por você mesmo, pra você melhorar. Pra você ficar uma pessoa responsável, uma pessoa normal como antes. Carmen, eu tenho certeza que se você ficar do meu lado, eu vou conseguir. Eu só preciso de uma chance, meu amor. Bira, não fala isso. Você sabe que não dá mais. Como não dá mais? Se eu te amo, você precisa me ajudar, Carmen. Mas, Bira, eu tô tentando. É exatamente isso que eu tô tentando te ajudar. Carmen, volta pra mim. Não, Bira, para com isso. Você tá confundindo as coisas. A nossa história acabou. Esquece isso. Bira, olha pra mim. A gente não tem mais nada a ver um com o outro. Para com essa obsessão de você querer voltar pra mim. É isso que tá te botando doente. Se eu tô doente, a culpa é tua. Aliás, tua e daquele cafajeste, daquele calhorda do Greg. Você tá entendendo? Para, vamos conversar. Mas o que você tá querendo, Carmen? Você tá querendo que eu te deixe sozinha pra você passar o resto da tua vida feliz com aquele escroque? Para. Eu não vou fazer isso. Eu não vou te deixar em paz, Carmen. Presta atenção numa coisa. A minha vida não vale nada. Você tá entendendo? Para! Para, Bira! Você vai me machucar! Para! Eu faço tudo o que você quiser. Tudo o que você quiser. Desde que você volte pra mim. Não, para! Bira! Para! Para! O que é isso? Mas o que palhaçada é essa? Para! Mas o que é isso? Cara?